Esta. Queijinho? Muito bom. Oh, a gente está no farol da Barra. Já tomaram uma prainha. Ok, estão comendo aí o queijinho. Do Porto da Barra, é Irizanha. Iris, eita aí. Casa do Ricardo é Vatstrom. Oh, lecra? E aí, em português? Muito bem. O que você está comendo? Queijinho assado. Queijinho assado. Isso aí. Estamos no Porto da Barra. Aí
daar niet warm. En nu komt wel een beetje de zon. Oh. Dus dat is wel lekker. Maar we gaan nu naar huis. Dit was de vlog. Peace out. Doei. Oké. Cita da Isis. A gente está aqui na Cachoeira de Ivete Sangalo. Elas estão de mãozinha dada. Ok. E aí? Mete de futas na bata. É em calça. Ideal. Hein? Como que é o nome da cachoeira? Da Ivete Sangalo. Aqui que ela ficou e aqui que nós estamos agora. Ok. Vocês viram o cabeção lá na frente do deck? Então, são filhotes da mesma espécie que ele. Então, vocês podem ver. Nee. Die zijn gewoon even niks aan het doen. E elas voltam para participar, botar o primeiro lugar que nasceu, né? Exatamente. Nossa, vem. Aqui, ó. Caramba, são gigantes. Não, essa é cabeçuda, filho. São duas cabeçudas. Olha ali, mamãe. Mentira, tem um peixinho. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. É que linda, olha só. Er zit iets glinsterend. Hallo. Oh ja. Você gostou? Obrigada. Olha que fofo. Um beijo, João. Olha que lindo. Vamos soltar aqui, Antônia. Hoje não. Hoje não vou soltar. Não? Responda, Isis. Een tandje. Oh ja, een tandje. Zeker voor de vis, hè? Ja. Ja. Toch wel mooi gevonden, hè? Ja. Moeten de geld waard dan niet? Ja, dat is zeker niet waard.
E esse calor baiano, tá massa? Sim, muito melhor. Uma rua, tudo indo pra isso? É, porque eu jogo futebol. Tá gostando do Brasil? Sim. Galera, essa é a Anja. Vem de longe, lá da Holanda, está curtindo o verão 22. Toda a nossa equipe promocional do melhor mix do Brasil. Em Baza, a serviço de todo mundo do verão. Kátia, essa é de longe, viu? Gosta, ama o Brasil e veio curtir o verão mix 2023. É com vocês. E daqui a pouco estou de volta aqui, direto da praia de Jaguaribe. Rádio Mix, o melhor mix do Brasil. Ok, o carro do nosso chofer pifou a bateria. Anja Quiz está preparada para empurrar. Valt vai ajudar. Joga para lá. Para onde? Para lá, para dar espaço para dar o tombo. É melhor? E aí vai dar o tombo. Para cá, eu vou atrás. Vamos. Não, vai direto. Força! Ela veria em voz, né? Ai, Deus! Coitado do carro do negro, né, Neuza? Pagando as prestações, o carro nem funciona. E Diego? O que é que tem Diego, Neuza? Também. Ele tá sem gasolina nesse carro. Não, tem gasolina. Estamos de novo no restaurante. Aqui tá a Renata com o Juninho. Olha aí a Anja, olha a Anja. Olha aqui a Isis. Estamos no restaurante. O negócio aqui é agitado. Eu tô por aqui também. Mas a coisa aqui é animada. Lecra, Isis. Eu, Lecra. Estamos aonde? Ah, a Anja tá comendo. A Neuza também encheu a boca agora. A Natal, o meu motorista, tá Valt. A mesa tá bonita. Estamos em Santo Estevo. Estamos almoçando, uma delícia. O Valt com Neuza. E aí, Valt, tá boa? Ok. Nego? Depois tem que empurrar carro, viu, nego? Existe. Eita, anda lá com a moto de alto. Tá ligado. O carro tá ligado, nego. Ok.